Oi, galerinha! Sejam todos bem-vindos à nossa fazendinha de brinquedo. E hoje, galerinha, estamos aqui para mais um dia de treinamento. Galerinha, se você ainda não assistiu o nosso último vídeo, corre lá para assistir que tá bem legal. Galerinha, nós fomos convidados a participar de um rodeio e nesse rodeio vai ter muitas provas. O fazendeiro construiu... Oi, galera! Eu construí uma pista, ou como quiser chamar, de picadeiro para nossos cavalos treinarem. Então, galerinha, aqui como vocês podem ver, ó, tem muito sol. Tô até fazendo uma sombra aqui, ó. O fazendeiro construiu, então, né, uma pista para os cavalos começarem a treinar. Eles já estão aqui, ó. Então, eles vão iniciar. Então, galerinha, o fazendeiro vai explicar para vocês como funciona. Aqui, ó. A gente vai primeiro com esse cavalo. Então, o primeiro obstáculo é de salto, que vai treinar o salto do cavalo. Tá, esse é o primeiro. O segundo é o mesmo. Depois temos um troco para ele saltar um salto pequeno. Ele vai soltar um saltinho. Daí aqui o cavalo vai correr em zigue-zague até chegar no final. Muito legal. Então vamos acompanhar. Então, galera, lembrando que eles podem não conseguir tudo de primeira, né? Porque a gente ainda tá treinando eles, né? Sim, isso mesmo. Então vai dar a largada. Vamos lá. Foi. Ai, meu Deus, derrubou. É, não foi muito... Então, galera, como a gente viu, ele derrubou um obstáculo aqui. Esse de salto. E também derrubou aqui um do zigue-zague. Derrubou dois, então. Uhum. Então a gente vai dar qual a pontuação para esse cavalo? Não sei qual é a pontuação dele. Eu acho que ele, assim, ele foi muito bem, mas derrubou uns obstáculos. Então eu acho que um 7. Um 7. Então esse cavalo hoje ganhou um 7 no seu primeiro treinamento. Treinamento, né? Então agora ele vai voltar lá pro início e vamos... Vamos lá! Vamos lá! Vamos colocar ele aqui para descansar. Agora, galera, lembrando que estamos treinando esses dois aqui. Então, agora vamos com o branco. Esses daqui, por enquanto, são os mais treinados, né, mãe? Sim. Então, agora vamos com o branco. Vamos! Lembrando que eu acho que ele vai conseguir, porque ele é bem ágil. Um dos nossos mais ágeis. Então, foi! Que? Ele tá passando direto. É, ele passou direto. É, galera. Ele foi muito bem, mas só que no zigue-zague ele passou reto. Ele não fez o zigue-zague. Então ele derrubou todo o zigue-zague, né? Aham. Só os obstáculos aqui que ele conseguiu. Então, galera, a gente vai ficando o vídeo por aqui. A gente vai treinar esse, só que o vídeo vai ficar muito longo. Então a gente vai finalizando por aqui, não? E também porque nós temos que treinar eles bem pra gente poder mostrar um treinamento bem legal, né? Olha, primeiro a nota desse do banco. Vamos ver. Qual é a nota desse? Eu acho que uma nota pra ele seria boa. Não sei. Sabe por quê, galera? Por quê? Porque esse daqui entendeu tudo direitinho. Tipo, ele só errou aqui, ali. Mas ele só entendeu, derrubou, né? Ele só foi. Mas esse daqui, tipo, ele não. Eu acho que ele não entendeu a parte do zigue-zague que é. E tipo... passou reto. Entendi. Então, né, quem tá falando é uma pessoa que entende do assunto, né? Que está aqui para treinar os animais. E ele é o fazendeiro e treinador. Então. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho das notificações, deixar seu comentário aí embaixo, compartilhar com os amigos. E como vocês viram, tá muito sol, o sol tá muito quente, mas tá a gente pelando. Vai continuar treinando os animais e trazendo muitas novidades para vocês. Então, espero que tenham gostado e tchau! Tchau!